Fala galera do Nerd Club, Andrei Carbonaro. Hoje eu vou gravar o review para vocês de uma marca que para mim é nova de essências. É a Golden Lyalina. Acho que dá para vocês verem aí. Esse fumo, pessoal, um amigo meu que me deu para eu gravar essa review. Eu já tinha visto um pessoal de fora falar dela, umas reviews do pessoal de fora aí. Falaram bem. A primeira essência que eu tô fumando. Já fumei um Roche antes, essa é a segunda vez que eu tô fumando para gravar. O sabor é o café cream, café com creme, mas pela foto aqui eu entendo que deve ser café com chantilly, algo mais doce. Essa essência, pessoal, ela é uma essência premium, tá? Ela vem dos Emirados Árabes Unidos, do Emirado de Ajman. Acho que é assim que se pronuncia. A latinha dela é bem bonita, dourada, né? Simples, mas bem bonita. Tem algumas informações da marca aqui, de onde vem. Aqui tem alguma escrita em inglês que fala sobre fumar causa mal à saúde, danos e tal. Tem uns desenhos, algumas escritas que provavelmente deve estar em árabe. E é isso aí. Dentro da latinha, pessoal, tem essa embalagem aqui, ó, bem grossa, tá? Ela vem bem vedada, bem lacradinha o fumo. O cheiro, na minha opinião, ele não lembra muito café. Ele é bem sutil o cheiro de café. Ele é mais doce. Fica mais, acho que, pro chantilly, pro creme, algo mais doce. Eu já prefiro café, no caso, né? Quando eu vi café cream, eu esperava mais cheiro de café aqui. Eu gosto de fumo de café. Esse já, o cheiro, pelo menos, não lembra tanto. Vamos depois fumar aqui e falar sobre o sabor. O corte dela é bem pequeno. Tá, pessoal, um dos menores cortes que eu já vi. No final eu vou mostrar aqui para vocês. Ela é bem pequenininha mesmo. Para você colocar com a mão, você acaba até perdendo fumo, porque ele gruda um monte de pedacinho de fumo na mão. Para tirar é ruim. O melaço dela, na minha opinião, é médio. Não chega a escorrer. O fumo é bem molhado, mas não chega a escorrer, pingar, melaço, nada disso. E é isso aí. Faz uns 10 minutos mais ou menos que eu estou fumando, tá, pessoal? A duração desse fumo já, como já fumei outro Roche, posso falar uma duração comum, normal, em torno de 40, 50 minutos sem vingoso de queimado. Fumaça dela é boa, faz bastante fumaça. Sabor é bem fiel ao cheiro. Não lembra tanto assim café, não é um gosto de café forte. É bem sutil o gosto de café e puxa mais pro lado doce, talvez pro chantilly. Então, eu esperava mais gosto de café. Então, eu acabei me decepcionando um pouco. Não gosto muito de essências doces. Mas é isso aí, mais uma experiência, né? Um fumo diferente para quem não conhece provar. O pessoal fala bem de fora, então acredito que a marca seja boa. Talvez só esse fumo mesmo que não me agradou muito, esse sabor, mas vale tentar outros sabores. Tentar mostrar para vocês aqui o corte. Pegar um pouquinho. Acho que vocês conseguem ver. Ela é bem pequena mesmo. E como deve dar para ver aí, ela é bem molhada. Não chega a escorrer melaço, como eu falei, mas ela é bem molhada. E um corte bem pequeno. A coloração dela é avermelhada. E é isso aí, pessoal. É uma experiência nova para mim. Acredito que muitos também não conhecem, não fumaram ainda. Mas vale a pena experimentar. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, YouTube. Curtam nossa página no Facebook, acompanhem o Narguilé Club aí diariamente, nosso grupo no Facebook também. E dúvidas, críticas, sugestões, podem deixar aí embaixo. Não sei por onde vocês vão estar vendo, Facebook, YouTube. Pode deixar aí que a gente vai fazer o possível para ajudar a todos, tirar todas as dúvidas e colaborem com a gente também com informações. Quem já fumou, quem já experimentou algum outro sabor dessa marca.
deixem seus comentários. Valeu, pessoal, até a próxima. Um abraço.